Toda honra e toda glória seja dada ao nosso Deus, ao Senhor Jesus. Obrigado, Senhor, por mais essa oportunidade. E a todas as pessoas que forem alcançadas por esse vídeo, que o Senhor visite o lar de cada uma delas, derramando Tuas bênçãos sem fim, passando com a Tua mão de glória, de poder, de cura, libertação e transformação, em nome do Teu Filho Jesus. Bem-vindos ao canal Dragon Clash, eu sou o Ronaldo, mais um vídeo de Codula. Hoje vamos dar início, então, ao nosso cartão de visita digital, né? Eu sei que é uma coisa, parece ultrapassada, mas que vende bastante, dá para você vender por uns 100, R$ 150 aí, tranquilamente na sua casa aí. Ou colocar seus trabalhos como freelancer, tem vários sites como Orkany, entre outros. Eu já falei para vocês várias dicas, mas o pessoal tende realmente a não dar atenção a esse tipo de coisa, né? Mas vale muito a pena aí, dá para você fazer. Vamos fazer um layout. Quem não gosta de layout, esse é o primeiro vídeo. Vou dar algumas dicas de layout para você. Coisa básica, coisa simples, que layout é uma coisa muito pessoal, tá? Exige muito tempo aí, são horas e horas na parte de front-end para ficar uma coisa legal, legal? A gente precisa ver a parte de pixels, a parte de percentagem e tudo mais. Então hoje é só para efeito de exemplo mesmo, para ninguém ficar reclamando, tudo bem? Só para dar uma dica para quem está começando, não sabe fazer layout, tem dificuldade com os arranjamentos, tudo bem? Eu percebi uma coisa aqui, ó. Isso que eu sempre falo. Um monte de gente me mandou e-mail dizendo que não conseguiu fazer esse CRUD aqui, tá? Por quê? Pulando etapas. Tem duas, a parte 4, a parte 6, a parte 7. Pular a parte 7, viu que a parte final eu ia mostrar todos os blocos, foram direto para cá. Se perdeu uma informação, cara, não adianta nada. Então você perdeu o entendimento das coisas. Eu faço com muito carinho, eu sei que eu demoro muito para fazer os vídeos aqui, mas eu faço tentando explicar, dando o máximo de informações que eu posso para vocês aqui, diante do tempo que eu tenho. Tudo bem? Então não pula o vídeo não, cara. Quem pulou esse vídeo, volte para cá. Pode ser que não esteja funcionando porque você pulou. Tudo bem? Uma informaçãozinha, já cansei de falar. Programação, faltou uma vírgula, já era. Tudo bem? Muito bem. Primeira dica para vocês, já façam isso na casa de vocês aí. Vou deixar o link desse canal para vocês aqui. Alguns de vocês já conhecem o Reinaldo Siloto. Então, um cara muito experiente na área de programação aí. Eu estou percebendo, fazendo alguns testes com algumas extensões aqui. E algumas realmente estão me preocupando, né? Estão me preocupando com a quantidade de arquivos desnecessários que estão vindo nelas aí. Salvo as que a gente paga mesmo no nosso bolso com cartão de crédito. Mas algumas gratuitas aí, então preste muita atenção, né, de onde você está puxando extensões aí para usar nos seus aplicativos. Mas não é o mérito da questão hoje, a gente pode falar disso mais para frente, tudo bem? Deixando o link aí deste vídeo aqui, na descrição está o link aqui da extensão de WhatsApp. Totalmente seguro. Ele vai vir em formato WinRAR, basta você fazer o download, descompactar e para levar para o Codular. Ronaldo, eu não faço a mínima ideia de como leva a extensão para o Codular. Eu vou mostrar para você ficar tranquilo, tá? Então vem aqui o link na descrição aí, do canal TechZoom. Já deixa o obrigado pro cara aqui. Já deixa muito obrigado, suas dicas foram sensacionais. Não esquece disso, beleza? Deixa um like pro cara aí que ele merece, tá bom? Tô ganhando nada com isso não, é pela força mesmo, que é um cara sensacional. Limpinha a extensão, tá de boa, tá danado, tá? Muito bem, vamos para o nosso Codular então. O que nós iremos precisar nessa primeira etapa aqui, alguns componentes, alguns elementos, para depois no próximo vídeo nós começarmos a nossa programação, que é muito simples, muito fácil. Lembrando, dá para ganhar dinheiro com cartão digital, sim. Tudo bem? Não vou me ater muito à parte de layout, não, vou tentar fazer o mais rápido possível aqui, e vocês terminem na casa de vocês. É apenas uma dica de como vocês podem trabalhar, dar um visual um pouquinho diferente, tudo bem? Tá. Quatro componentes invisíveis para o usuário, mas nós queremos utilizar hoje. Phone Call, tá? Aqui na nossa paleta, você vai vir aqui, ó, em Social, legal? E tá aqui, ó, a terceira opção, Phone Call. Segura e arrasta para o seu projeto. Ela vai ficar habilitada aqui para nós, tá certo? Segundo componente, é a extensão de WhatsApp. Como é que eu trago essa extensão? Eu já fui no canal Dragon Crash, mas como é que eu passo essa extensão para o Codula, para quem não sabe? Fica tranquilo. Na nossa paleta, mais uma vez, você pode ser até a última opção aqui, Extension. Você vai clicar sobre ela, tá? Ela já está aqui, tá vendo? Habilitada. Import Extension, tá ligado? Vai fazer o upload para cá, para o Codula. Você vai clicar aqui no File, no File. Quando você clicar aqui, ele vai abrir uma caixinha para você, nos seus arquivos, nas suas pastas. Busca a extensão lá descompactada, né? Não traga compactada para cá, senão vai dar erro. Tem que descompactar com WinRAR aí o outro que você tiver, tá? Legal? Então clica aqui, traz para cá. Quando ela aparecer para você, coloca Import File, pronto. Ela vai vir para o Codular aqui, tá legal? Nosso notificador, nosso famoso aqui, né? Você vai ver aqui a interface do usuário, para quem não sabe. User Interface.
Vai descendo até achar um Notifier. Tá aqui o Notifier. Arrasta para cá também, tá? Arrasta extensão também, não esquece, beleza? E o meio de comunicação, né, que vai ser o nosso Active Starter. Eu vou criar uma variável com o endereçamento do Active Starter e vamos adicionando as nossas variáveis ao longo do projeto. Que é coisa baba, no próximo vídeo você vai ver só que coisa simples, legal? Onde está o Active Starter, Ronaldo? Você pode pesquisar aqui na paleta, tá em pesquisar, ou você pode vir aqui diretamente, ó. Ele está aqui em conectividade. Aqui, ó. Aqui, ó. Conectividade está aqui, é o primeiro elemento. Vai clicar aqui, vai arrastar para o projeto e pronto, já temos os elementos necessários para no próximo vídeo a gente fazer a programaçãozinha e de boa, tá? Bom, vou passar para vocês aqui, já trouxe os ícones para cá, para quem não sabe como trazer as imagens para cá, em Assets, beleza? Clique em Assets, Upload Assets, ele vai abrir também as pastas do seu computador, faz download de imagens PNG, da forma que você quiser, tá? Clicou aqui, ele vai abrir no seu computador, pega as imagens e traz para cá, legal? Muito bem, deixa eu comer as imagens aqui, vamos começar a trabalhar então, tá? Estou com a minha tela aqui limpinha, tudo bem? O que que eu fiz na tela aqui? O que que é interessante vocês fazerem na escolha? Deixar ela limpinha assim, ó. Deixar sem nada. Então, sem o título, sem nada. Você vai descer aqui, ó, vai desabilitar essas funções aqui, ó, tá? Legal você desabilitar. Show Option Menu, Show Option Status Bar, você desabilita tudo. Desabilita também, ó, título visível, não. Deixa tudo desabilitado para ficar a tela limpinha aqui. A gente criar nosso cartão de visita digital. Tá legal? Muito bem. Vamos começar com a nossa imagem, o logo da empresa aí, que você pode trabalhar da forma que você quiser. Mais uma vez, hoje é só um exemplo. Próximo vídeo a gente vai fazer a programação, tá? Interface do usuário. Vamos pegar nossos arranjamentos agora aqui, ó. Layout, aliás, né? Clicou no layout, na primeira opção aqui, vamos pegar nosso primeiro arranjamento, então, que é o nosso arranjamento horizontal. Coloca ele aqui no nosso projeto, arrasta para cá. Nós vamos dizer que ele vai ter a largura total, tá? Clicou no componente aqui, vocês percebem que toda vez, fique muito atento quanto a isso, hein? A gente se perde às vezes no projeto lá depois, na hora de programar, por não se dar conta nisso. Clicou no projeto, olha, ele está habilitado, é o arranjamento. Ah, eu vou mudar as propriedades do arranjamento. Então, largura, fill, parent, tá? Toda a extensão da tela. Lembrando, em se tratando aí de responsividade dos aplicativos, tem que ficar muito atento, trabalhar com pixels, com percentagem. Então perceba, se usou uma imagem de 50 por 50 aqui, você sabe que a margem direita tem um valor, a margem esquerda tem um valor, tá? A superior tem um valor, a inferior também. Tem que estar sempre atento a isso, para depois na hora de certos aplicativos não ficar uma coisa toda bagunçada aí, legal? Então faça o limite dos espaços corretamente, sobrando aqui, sobrando aqui, sobrando aqui e sobrando aqui, tá? O arranjamento está aqui. Interface do usuário, vamos colocar a imagem, então, o logo do nosso cliente, tá? Mais uma vez lembrando, isso é apenas um exemplo para não me encher a paciência depois aí. Arrasta a imagem para cá. Ok? Arrastei a imagem para cá, dentro desse arranjamento, eu vou clicar no arranjamento mais uma vez, perceba que ele está habilitado, tá? Eu quero dizer que o posicionamento horizontal desse elemento, no caso, a imagem, vai ficar centralizado. Horizontal, centralizado. Minha imagem está centralizada. Muito bem, Dragon Cache, entendi. Tá. Agora eu vou começar a trabalhar com a imagem. Já centralizei, já posicionei onde eu queria. Vou clicar sobre a imagem. Perceba que está habilitada a imagem. Agora eu vou indicar o tamanho dessa imagem. Então eu vou colocar 150. 150. Tá? Aqui. Muito bem. Ainda no componente imagem, a gente dá aqui a rotação de ângulo e tal, não é interessante para nós. Pode trabalhar com Scale Picture, porém perde um pouco da qualidade da imagem, eu prefiro trabalhar sem. Mas você pode fazer os testes com ela também, não tem problema, tá? Vou buscar aqui, deixa eu ver se eu lembro, né? Deixa eu ver se é essa aqui, deixa eu ver. Não, não é essa. Estou procurando a imagem que eu já fiz. Clipe Art Tattoo, deixa eu ver se é essa. Aqui, ó, pronto. Eu já fiz, já trouxe para cá todas as imagens para trabalhar com isso hoje, tá? Agora eu vou colocar o Companion na tela para vocês verem. A gente começar a trabalhar de uma forma
visualmente falando, para vocês terem melhor compreensão, tá? Vamos colocar alguns arranjamentos aí, nada difícil. Depois vocês vão só copiar, vou deixar vocês terminarem o layout na casa de vocês, tá? Vou só dizer os componentes que vocês vão utilizar, e no próximo vídeo a gente faz realmente a programação do aplicativo cartão de visita. Hoje é só um exemplozinho, besta mesmo. Codular não me deixa na mão, carrega aí meu filho. Ó, lembrando, viu, o meu canal aí, ele foi adicionado a função aplausos também, caso alguém queira contribuir com o canal, se tornar membro do canal. Tá tudo para você, mas que seja uma coisa de coração, não para mim cobrar uma coisa depois, porque eu não coloquei nada lá no membro, nem fiz vídeo a respeito, mas essas funcionalidades estão disponíveis. Caso você queira colaborar para que eu possa comprar novos equipamentos, me animar mais, fazer vídeos mais relevantes para vocês aqui, é muito importante a sua participação, tá? A imagem aqui do nosso cliente, tá? Tudo bem. Só que ficou muito encostado lá em cima, Ronaldo. Não gostei. Vamos começar a trabalhar com os espaços, então. Layout, tá vendo? A primeira opção. E tem aqui o nosso espaço, que a gente trabalha bastante na parte de front-end aí. Arrasta ele aqui em cima, ó. Tá? Quando ficar azulzinho, você solta. Tudo bem? Ó. Largura total e altura. Eu vou colocar aqui uns 10 de altura. Só para não ficar colado lá em cima. E perceba que a nossa imagem já desceu um pouquinho. Tá dando essa imagem de erro de permissão aqui, porque este com alguns componentes só permitem a utilização sem essas mensagens de falha quando eles são instalados realmente no smartphone, tá? Algumas extensões, alguns componentes só permitem se você instalar. E vai ficar dando erro sempre. Depois que a gente instalar, esse erro vai sumir. Tudo bem? Nossa imagem já está aqui do nosso cliente, podia colocar uma legenda aqui e tal, dizendo um monte de coisa, mas só para efeito de exemplo hoje mesmo, vamos lá para a nossa bagaça então. Tá, vamos começar a trabalhar com nossos arranjamentos então. Olha só, agora eu vou usar um arranjamento vertical, embaixo da nossa imagem aqui. Vou dizer que esse arranjamento é a largura total e a altura total também, tá? Vai cobrir toda a nossa tela aí. Muito bem. Dentro desse arranjamento vertical, eu vou colocar quatro arranjamentos horizontais, tá? Deixa eu pegar o horizontal aqui, porque vocês vão entender. Vou colocar um, dois, ai, codular, colocou um em cima do outro. Não, aqui embaixo, dois, tá vendo? Dentro do arranjamento, tá? Dois. Azulzinho, você pode soltar. 3. E mais um agora. Se eu podia colocar um Ctrl C, Ctrl V também aí. É só para quem não sabe mesmo, beleza? Vou fazer só a primeira parte de cima. Legal? Vou fazer só a primeira parte aqui, com os componentes laterais aqui. Os da frente, vocês que vão terminar aí. Bem, eu vou explicar, vocês vão entender e vão nomeá-los corretamente também. Tudo bem? Bom, os arranjamentos horizontais, os quatro estão dentro de um arranjamento vertical. Fiquem muito atentos quanto a isso, tá? Primeiro arranjamento horizontal, fill parent, toda a largura. Segundo, também. O terceiro, também. O quarto, também. Legal? Muito bem. Temos quatro arranjamentos aí horizontais dentro de um vertical, tá legal? Já para essa imagem não ficar colada nesses arranjamentos aqui, vamos pegar um espaço aqui e colocar entre eles, ó. Coloca o espaço aqui, coloca ele como fill parent. Vamos colocar um tamanho de altura aqui de 8, só para não ficar colada a imagem dos nossos arranjamentos, não ficar uma coisa muito feia, tudo bem? Muito bem. Agora nós vamos trabalhar aqui interface de usuário. Vamos colocar quatro botões, tá? Um em cada arranjamento aqui, ó. Botão no primeiro arranjamento, que é o nosso horizontal. Um botão aqui. Um botão no segundo. Tem um cara que o carro não tá pegando aqui, tá? Um botão no segundo. Um botão no terceiro. Tá? E um botão no quarto. Quatro botões aqui que serão as nossas redes sociais.
Então, para quem não sabe, o elemento, o componente botão, tem essa propriedade de ser inserido imagens dentro dele, tá? Então você pode colocar a imagem lá, transparente, arredondada, quadrada, tal, um fundo. Ele vai se permitir a pegar aquela proporção daquela imagem para ser transformada dentro do botão. Ok? Tudo bem. Então, nosso primeiro botão aqui, quando você clicar nele, perceba aqui, ó, botão 1, tá? Nós vamos aqui de prontimão darmos uma dimensão para esse botão. Esse botão vai ser 50 por 50, tá? O que vocês vão entender. Muito bem. Agora eu vou adicionar uma imagem a esse botão. Essa primeira imagem vai ser do nosso Facebook. Aqui, Facebook preto e branco. Ok? Perceba que ele já adicionou a nossa imagem aqui, ó. Só que está o texto por cima do botão aqui, ó. Muito simples. Você vai no texto do botão. Ok? E vai limpar esse texto aí. Pronto, ó. Tá? Legal? Já temos o primeiro elemento aqui do nosso aplicativo, ó. A primeira rede social, que seria o nosso Facebook, tá? Muito bem. Segundo botão agora, a mesma coisa, 50 por 50, tá? Pessoal, não para de me ligar aqui, tá difícil, hein? Também 50 por 50, olha só. Eu poderia pegar tudo de uma vez, fazer tudo aqui e copiar tudo para baixo. Mas tem pessoas que se perdem quanto a isso ainda. Por isso que eu quero que vocês entendam e tenham paciência para as pessoas que estão iniciando, tá? Então todo mundo tem que ter oportunidade realmente de fazer as coisas, de compreender como os elementos se comportam. Por isso que eu gosto de fazer assim, tranquilo, mostrando como que faz realmente. A diversidade de opções, de propriedades que um elemento pode trazer para melhoria visual do usuário. Então, peço que vocês realmente compreendam. Vocês que estão mais avançados, quiserem pular, já até entenderam a ideia. Mas para quem está começando, fica difícil, tá? Então, 50 por 50 para o botão. Vamos pegar aqui, então, a segunda imagem, né? Vamos tirar o texto desse botão também. Vamos pegar a imagem agora do nosso Instagram. Deixa eu ver se eu acho o Instagram. Está aqui, ó. Nosso Instagram. O terceiro botão. Nós vamos tirar o texto também. Vamos pegar a imagem do nosso Twitter, tá? O tamanho vai ser 50 por 50 também. É uma coisa muito horrenda, né? 50 por 50, legal. E agora o nosso quarto botão, que vai ser o nosso YouTube, tá? O botão 4 vai ser YouTube. Então, 50 por 50, todos com as mesmas dimensões. Você pode dar um Ctrl-C, Ctrl-V aí, que vai dar certinho também, legal? Vamos pegar o YouTube aqui. Deixa eu ver onde está o YouTube, né? YouTube. Está aqui. Nosso YouTube. Vou tirar o texto do botão também para não ficar uma coisa horrenda, tá? Opa. Pronto. Tirou o texto do botão, as dimensões estão aqui. Uma dica muito importante para vocês não quebrar a cabeça para agilizar o processo. Quando vocês forem trabalhar com imagens aí, no caso de vocês, vocês perceberam que as imagens estão desconexas aqui, tal, uma maior, uma menor. Procurem imagens do mesmo tamanho. Por exemplo, 320 por 320, 400 por 400. Na hora que você for utilizar aqui, vai ficar tudo bonitinho, tudo certinho, na hora que você for redimensionar. Então, o editor ele já reconhece. Com as medidas estão, digamos, todos os espaços preenchidos, estão de uma forma correta, uma forma quadrada, uma forma redonda. Então tem que ser, de acordo todas as imagens para não dar problema depois. Uma dor de cabeça depois de acertar isso aqui, você não imagina, tá? Ficou muito colado aqui, Ronaldo. O que que eu faço? Não tem problema. Você vai vir aqui, layout, hein? Vai pegar o espaço também, ó. Entre os arranjamentos, você vai colocando espaço, ó, tá? Um espaço aqui. Um espaço aqui. Eu estou quase terminando, viu, meus amigos? Eu vou só renomear os componentes aqui. Já vou terminar esse vídeo aqui para quem não tem paciência. O pessoal fala que eu falo demais. Fala, você demora muito, cara. Você é louco. Ninguém aguenta, não, mano. Não quero o seu vídeo acabar, por isso que eu nem assisto mais. Eu vou colocar espaço em outro lugar. Ó, vou colocar aqui dentro. Aqui fora. Tá vendo? Nesse espaço, eu vou colocar aqui, ó. Deixa eu ver, uma altura de 8, acho que tá bom.
8, acho que tá legal. Deixa eu ver. 8 de altura. 8. 8. Está ficando o espaçamento do nosso aplicativo aqui, né? Então isso aí coisa que você vai vendo aos poucos, você vai decorando as coisas depois, fica mais rápido, tá? Ó, já melhorou o espaçamento, tá? Então você pode aumentar um pouquinho os ícones aqui, ó. Esse aqui ficou muito diferente, aumenta um pouquinho esse, aumenta um pouquinho esse e assim por diante, tá legal? Bom, agora é o seguinte, ó. Então já temos as nossas redes sociais, tá legal? Então, você vai renomear os botões aqui, ó. Botão. Esse botão está habilitado, tá vendo? Vamos nesse lapisinho aqui agora. Vamos colocar ele como Facebook, né? Nada mais certo da gente fazer isso com um aplicativo muito fácil. Facebook. Facebook. Renomeei esse primeiro elemento. Muito bem. Segundo. Ó, botão 2. Vai ser nosso Instagram. Já vai renomeando para você não se perder depois. Legal? BTN Instagram. Pronto, renomeei também. Nosso botão Twitter, Twitter. Vai no lapisinho, tudo igual, toda a mesma rotina de sempre, mesma rotina. E nem como serve Twitter, cara. Bom, não for assim depois vocês me perdoem, nem lembro como que é. Bom, estão entendendo aí, né? E o nosso último botão, YouTube. Nosso botão 4, vou no lapisinho aqui. YouTube. Pronto, não se perdemos mais no nosso projeto, tá? Muito bem, beleza, tá de boa, tá danado. Já renomeamos os nossos componentes aí, nossos botões de ação para o próximo vídeo, que vai ser facinho também. Veja, eu faço ainda hoje, hein? Não prometo não, mas hoje amanhã já lança aí no canal, tá? Então você pode aproveitar os espaços aqui, ó, que tá vendo? Ficou muito aqui em cima. Você pode colocar esse espaço aqui, ó. Descer isso aqui mais. Aumente os ícones, vai ficar por sua conta aí, tá legal? Muito bem. Aqui dentro desse arranjamento horizontal aqui, vou colocar agora um card view. O card view também está em layout, tá? Ó, layout é a primeira opção. Você vem aqui no card view. Vai colocar ele aqui, ó. Vai colocar ele aqui. Legal? Dentro desse card view, coloca o card view aqui para fio parent, pode cobrir toda a área aí. Depois você só vai ajustando. Dentro desse card view você vai colocar um arranjamento horizontal. Eu vou explicar daqui a pouquinho, tá? Arranjamento horizontal. Esse arranjamento horizontal vai ser fill parent também. Legal? Muito bem. Dentro desse arranjamento horizontal que está dentro do card view, nós vamos à interface do usuário agora. Vamos pegar uma legenda primeiramente, tá? Uma legenda. Muito bem. E uma imagem dentro do arranjamento que está dentro do card view, tá? Aqui, ó. Na frente da imagem, colocamos a imagem aqui. Vamos colocar essa imagem aqui de 40 por 40. Clica na imagem, tá? 40 por 40. Legal? Ó, clica no arranjamento ainda, vamos centralizar ele, ó. Horizontal não, vertical, né? Vertical centralizado, ó. E horizontal centralizado também. A gente pode mudar um pouquinho a fonte aí para ver como é que fica. Tudo bem, centralizado. Bom, este primeiro botão aqui, essa primeira legenda, nós vamos deixar ela, deixa eu ver, com 18. A gente pode mudar, não tem problema nenhum. Vamos colocar aqui agendamento. Agendamento. Ok? Agendamento. Vamos colocar a cor dessa legenda aqui, por exemplo, de vermelho. Pode colocar a cor que você quiser, tá? Pegar aqui, vou pegar um vermelho. Escolha sua cor, dá um set aqui, pronto, ficou vermelhinho, tá? Vamos pegar aqui então. Na nossa imagem que está 40 por 40, deixa eu pegar a imagem correta que eu acho que é o WhatsApp, né? Aqui, ó, WhatsApp PNG. Pronto, o WhatsApp está aqui. Esse card view aqui, ó, deixa eu mostrar uma coisa para vocês agora na tela.
Poderíamos ter colocado um botão aqui, né? Ao invés de uma imagem, né? Vamos fazer o seguinte, vamos trocar essa imagem aqui, ó. Vamos tirar ela daqui. Eu não quero essa imagem. Trabalhar com o botão para não confundir a cabeça de vocês, né? A imagem também tem a função de clique, né? Mas eu quero que vocês não se percam aí. Não fiquem todo atrapalhado. Tudo bem? Vamos pegar um botão que fica mais fácil. Vou colocar aqui o botão na frente da legenda, dentro do arranjamento aqui, ó. Aí, esse codular. Tá. Nosso botão aqui. Vamos colocar 40 por 40. Legal. Mesmas dimensões aí. Já estou terminando. Já vou explicar para vocês aqui já. Já estou saindo fora. A gente fazer o próximo vídeo aí. 40 por 40. A imagem. Cadê o WhatsApp agora? Eita. WhatsApp. Insta. WhatsApp, deixa eu procurar a imagem aqui, porque eu já me perdi todinho. Então tá aqui, ó. Deixa eu ver se ela aparece aqui agora. Deixa eu pegar a imagem do WhatsApp. Aqui, ó. Tá? E vou tirar, não esqueci de tirar o texto, né, do botão, tá? Para não se atrapalhar depois aí. Pronto. Agora acho que ficou melhor visualmente e fica com o botão com o evento clique já habilitado, né? Se fosse da imagem, eu tinha que mostrar para vocês como é que habilita tudo mais e fica uma coisa bem complicada. Bom, tá aqui, tá certo? Olha só uma coisa. Você pode também aqui, ó, centralizar esse horizontal aqui, tá vendo? Vamos ficar uma coisa muito espaçada. Você coloca aqui o vertical para o centro, para o ícone do Facebook ficar centralizado também, fica uma coisa bonitinha. Ó, já melhorou, tá vendo? Aí, centralizadinho e tal. Aí você pode arredondar, vem no card view aqui, e no corner radius, você pode colocar 20, legal, e depois você vai vendo aos poucos aí, tudo bem? Ó, corner radius, você coloca 20, ó. Vamos ver como é que fica? Ó, já ficou arredondadinho, tá vendo? Bom, qual é o desafio para vocês agora? Então nós temos quatro botões para redes sociais, tá? Você pode colocar uma imagem de fundo do background aqui, você pode colocar legendas dos dois lados do seu cliente, pode mudar o fundo, pode mudar a cor. Esse é o desafio para você para a próxima aula. Vou deixar o meu pronto aqui já, tá? Deixar organizadinho aqui, colocar os espaços certinho. No próximo vídeo eu volto com vocês. Qual que é o seu desafio agora? Ó, clicar no botão aqui, ó, nos botões, né? E colocar agora o WhatsApp para não se perder depois lá, hein? Não esqueça de nomear todos os componentes. WhatsApp, tá? Vou colocar um rename aqui, já sei. Você vai fazer o que agora? Tá vendo só que falta três horizontais aqui, tá vendo? Olha que baba, cara. Nós inserimos um arranjamento, colocamos legenda e um botão dentro do nosso card view, está o arranjamento e os demais elementos. Botão direito do mouse agora em cima do card view, tá, ó. Quando você clica no elemento aqui, ó, tá vendo que aparece o nome card view embaixo, certo? Aí quando aparecer card view, botão direito do mouse, você vai fazer o seguinte: copiar e colar, copiar e colar, copiar e colar, e vai renomear aí, ó, para ligar, um ícone de ligar, um ícone de localização e um ícone de site. Isso vai ser a tarefa para vocês terminarem aí, tudo bem? Então façam as cores da forma que você quiser. No próximo vídeo eu volto então já mostrando como a gente linka as coisas aqui no nosso cartão de visita digital, beleza? Então acho que deu para vocês pegarem mais ou menos aí como funcionam os arranjamentos, utilizando aqui o nosso card view, dá para você mudar de cor também. Dá para você brincar à vontade, tá legal? Então fiquem todos com Deus, te espero no próximo vídeo, já para a gente programar nosso cartão de visita. Valeu? Gostou desse vídeo? Compartilhe com seus amigos, deixe seu like, tamo junto. Fui, até daqui a pouquinho.